Oi, gente. O vídeo de hoje é de um bolo de milho e aveia. Bolo de milho fitness. Eu vou precisar de um copo de farinha de milho. Eu tô usando essa farinha de milho. Um copo de aveia. Um copo de leite desnatado. 4 colheres de açúcar demerara, 3 ovos e 1 colher de margarina derretida, 1 colher de canela e 1 colher de fermento. Na batedeira eu vou adicionar os 3 ovos, o açúcar, a margarina, eu bati o ovo, a margarina e o açúcar por aproximadamente 5 minutos, vou adicionar o leite, a farinha de milho, a farinha de aveia. Por aproximadamente mais 5 minutos. Agora eu vou adicionar o fermento e a canela. Manter minha forma com margarina e farinha de aveia. E o bolo ficou pronto, já desenformei. Ele fica super fofinho. Gente, esse bolo é super saudável. Esse bolo faz parte de minha receita, minhas receitas de como eu emagreci 15 quilos. Em breve vai sair o vídeo. Todas as dicas como eu emagreci 15 quilos. Se inscreva, compartilhe, deixe seu like, ative o sininho. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.